Vamos conversar com o Filipe Santos? Vamos a isso! Este já dispensa apresentações, já o conhecemos tão bem. Olá, Filipe! Estás bom? Tudo bem. Ora, estás cá hoje no À Volta e muito te agradecemos. Obrigado. Sei que nos próximos dias também estarás, e aqui por perto, não é? E sei que tens a tua cábula. Tenho. Faz-te conta que tens tudo na memória. Ah, já cá está. Força, pronto, então diz lá onde é que vais estar. Esta noite nós estamos aí com os amigos que é com a banda FH5, pronto. Sim. Que é uma banda de qual eu já faço parte há mais de 15 anos. Muito bem. Estamos nas festas de Oleiros. Também temos aqui, em Cabo Verde, dia 14, vou estar nas festas de Mosteiros, na Ilha do Fogo, em Cabo Verde. Que sorte! É verdade. Maravilha! E vou já na terça-feira. Passa para me meter em inveja. Olha, na terça-feira, sabes onde é que vou estar? Onde? Vou fazer o verão total aqui na RTP. E como é que vai saber? Força! Segue, então, força, mais dias. Mais, enfim, temos aqui Ecos Polis, na Gulgã, no dia 30. Não é? 30 de agosto. Portanto, tens aí um verão em cheio, não é? Não vale a pena estarmos aqui a dizer, festas de Sardual, 19 de setembro. Muito bem. Ei lá, já vais em setembro. Já estamos em setembro, mas são aqui algumas mais. Mais informações à página de Facebook para que as pessoas te possam também seguir, não é? Sim, Filipe Santos Oficial. Convido também a gostares da minha página. Está combinado. Gostas da minha também? Ainda não. Ah, tá. Fazemos aqui uma troca.